Observem que essa mulher, ela não é uma mulher que depende do marido para ser mulher. Ela é mulher porque ela é mulher. Ai, se meu marido morrer, eu não sei comprar um tomate. Pois pronto, vai morrer também. Não tem mulher assim? Eu conversando com um amigo meu, um pastor em São Paulo, ele sentado na mesa lá comigo, ele disse: Pastor Aziel, a mulher dele aqui do lado, uma senhora bonita. Pastor Aziel, eu disse: Pô, não. Você está vendo aqui minha esposa? Eu disse: Estou vendo ela. É bonita? Eu disse: É bonito, pastor. Quem compra a calcinha dela sou eu. Eu disse: Rapaz, é. Eu disse: É, o senhor é. E quem compra o sutiã dela também sou eu, pastor. Eu disse: Rapaz, você é inteligente. E aí ele disse: E essa roupa, o senhor gostou? Está bonita? Eu disse: Tá. Fui eu que dei o modelo e mandei fazer. Irmãos, a mulher sábia, ela quer vestir a calcinha dela. Ela quer mostrar para o marido dela qual é o gosto dela. Sim ou não? A mulher sábia, ela chega lá e diz: Só macho, eu comprei esse vestido aqui. Vê se está bonito. Vê se tu gosta. É a mulher sábia. É a mulher forte. É a mulher capaz. Olha aí. A força e a dignidade são o quê? Os seus vestidos. O marido pode um dia presentear a mulher com uma peça íntima, sim ou não? Pode. Ele pode um dia dar um vestido bonito para ela, sim ou não? Mas isso não é papel dele fazer todo dia, porque a feminina, a mulher, ela tem a sua dignidade. Ela tem a sua capacidade. Quando ela entra no casamento, olha para cá, irmão, não é o casamento que torna a mulher digna. É a força dela, é a capacidade dela. Ela já entra no casamento como uma mulher pronta para o marido. Quem é que elogia aqui ela? Quem é que elogia? É o marido. Também quem é que elogia ela? Tem mulher aí que os filhos é quem manda, o menino é quem grita, ah, grita a mãe, grita o pai. Fala: Não faça isso não, mulher. Tu vai envelhecer ligeiro. O menino grita contigo, o marido grita contigo, o cachorro grita contigo, o porco grita contigo, todo mundo em casa. Aí vem o neto, grita contigo, aí vem o namorado da tua filha. Você aqui não, ei, tu tá pensando o que aqui, meu filho? Hein? Ah, mamãe, não, cala tua boca, aqui não, quem manda aqui sou eu. A confiança dela está na sua força. A mulher sabe, ela é forte. Bota moral em casa, meninozinho de 2 anos mandando na mãe. Tá assim ou não tá, irmão? Meninazinha aí de 15 anos, faz o que quer, grita com a mãe, manda essa moleca catica lá, minha irmã. Manda ela cair fora. Você tem a força de mãe e de mulher, porque você tem a capacidade de Deus. Aí vai ficar velha, tem irmã na igreja aí que só vive chorando. É, irmão, o que é, irmã? É minha filha, pastor, não me respeita mais. Aí, velho, aí o marido olha pra ela, nem tem mais prazer, a cara dela é todo tempo cara de mulher velha chorosa. De longe a gente já vê ela, ixi, lá vem um choro. Não é assim? Só vive chorando. Tem mulher aí que ela é o seguinte, ela fica todo tempo, aí o marido começa a namorar com outra, e começa a esparrafar pra um lado e pro outro, aí ela chega: Irmão, ai meu pastor, tô acabado, meu marido. Uma senhora chegou lá em casa, uma senhora bonita, da igreja batista: Pastor, me ajude, pastor, me dê um conselho, o meu marido namorando, e eu não sei mais o que eu faço da minha vida, eu tô louco, eu já busquei conselho, não sei aonde, qual é o seu conselho? Eu disse: Irmão, olha pra você, irmã. Chorando, ela se acabando de chorar lá na minha casa, chorando: Pastor, eu disse: Olha pra você, irmã, senhora bonita, formada, educada, teu marido é um boca de burro, ele não sabe de nada não. Te levanta, mulher, para com esse choro, eu vou te dar um conselho. Ela disse: Qual é, pastor? Arruma tuas malas tudinho, e aí tu sai de casa, não diz pra ele pra onde tu vai. Tu tem pra onde ir? Ela disse: Eu tenho, eu fiz um concurso agora, passei lá pra Brasília. Eu disse: Pega a sua mala, vai hoje. Agora, quando tu chegar em casa, tu coloca o melhor vestido, a melhor roupa e entra de cabeça erguida, sem chorar. E se ele estiver no sofá assistindo televisão, tu passa com teu tamanco, alto, andando com a mala bem direitinho. Anda aí, na frente dele. Na frente dele. Ela entrou dentro de casa. Eu disse outra coisa: Pega tudo que é celular teu, cancela. Cancela chip, cancela tudo e vai embora. Não diga nada. Pastor, mas aí, e se ele não me quiser mais? Eu disse: Aguenta, que ele vai te querer, pode ficar tranquila. Aí pronto.
Ela foi em casa, ela disse que quando chegou lá, arrumou as malas tudinha, aí ele deitado lá no sofá assistindo televisão. Aí ela passou, aí ela se ajeitou todinha, ficou toda bonita, saiu com a chave, com a bolsa, puxando o menino dela. Ele disse, tu vai para onde? Ela não deu nem as horas. Aí entrou no carro, trancou, foi embora. Aí pronto. Eu disse, olha, ele vai te ligar, tu não atende, deixa ele lá. Pronto. Aí ela tacou para Brasília. Demorou uma semana, ele me ligou, pastor. Eu disse, o que é? Ele está me ligando direto. Eu disse, deixa ele de mão. Vá de conta que ele não é gente. Aí pronto, aí ficou. Aí pronto, ela humilhou ele. Aí quando foi um dia, ele, pastor, não aguento mais. Agora vá lá, se perdoe com ele. Agora diga para ele que você é mulher, não é rapariga não. Você é mulher. Diga para ele, vá lá. Aí vai e diga para ele, olha, eu me casei contigo, foi para viver, para ser tua esposa, para ter dignidade. Eu não casei para tu estar em bares com rapariga. Tu me aceita assim? Ele te aceita, estão lá vivendo. Então, irmão, Deus te abençoa quando você tem postura. A mulher prudente, sábia desse capítulo, é a mulher forte.